Com a minha rapaziadinha, como é que vocês estão? Tá todo mundo bem? Eu espero que todo mundo esteja bem. E é o seguinte, hoje estamos aqui com MH Rap novamente. Tipo Marco, One Piece. Eu tô ligado que uma galera sempre pediu pro MH fazer um som do Marco, tá ligado? Eu nunca entendi muito bem essa brisa, mas tamo aí, pô. Tipo Marco, vamos ver o que nos aguarda, tá ligado? É isso. Só que antes... Porra, você sabe o que eu vim fazer, você sabe o que eu tô querendo falar. Eu vim pedir seu likezinho, pô. Me dá teu likezinho aí, meu amigo. Eu peço encarecidamente que você deixe seu likezinho pra me ajudar aqui, tá ligado? Acabou de bater 150 inscritos, o bagulho tá doido. Tá ligado? Vambora. Vambora. Eita. Super Produções. Vai tomando. MK Beats. Esse bicho já... Sei lá. Já vem uma... Aquele pico. Ética, moral e franca, sermos uma família, isso é mais que uma aliança. Resistente a cortes e disparos, sempre na linha de frente. Eu sou um cara muito diferente, vários quer recrutar e até o Shanks pretende. Ver a forma mudar, eu me transformar. A Bluebird vai voar pelo ar. Tanta saudade, meu pai. Será que isso é referência de alguma música que ele participou. Eu não vou lembrar de qual. De Comandantes, eu acho, se não me engano, do Marquinhos, né? Yeah. É, bala de vai, tá maluco. E aí? É isso mesmo. Uma férias voar. Não pode correr. Calma. Ainda não. Calma. Eu marquei no meu corpo o que me tornou imbatível. E em prol dos meus eu deixo inimigo irreconhecível. Já fui comandante da primeira divisão. Que perfurei meu corpo mesmo por um triz. Todos eles me focaram, mas nunca me apertaram. Caiu na armadilha, só me acertou porque eu quis. Ao meu bando fiel, sem sonhar nenhum. Tô colorindo o céu. Tô colorindo o céu. Eu vou ressurgir das cinzas. O legado do meu pai é o que me guia. Olha a edição, muito foda. Marinha, médico tô curando suas feridas. Desferindo cada chute, com a potência calibrada. Minha perna é meu triunfo, o meu pé vai na sua cara. Sempre pegando o impulso, pairando com as minhas asas. Mas sente a garra da Fênix, que de lá será lembrado. Se a chama se inflama. Rockzinho, tá? Vai tomando. A gente nunca viu MH nesse estilo, né? Fui cordial demais, Ao que de você é fraco, então dê um passo pra trás. Eu esperava muito mais. Ok, se aliou com o bandido. Aí é foda. Você mexeu com os meus iguais. Hora negra, eu vou me vingar por ter matado meu pai. Meu pai. Você vai morrer, não pagar pra ver, não vai poder se vangloriar. Tudo que eu vou encontrar você quer ficar pelo céu, seja pelo mar. Eu não vou mais descansar até ver sua escuridão se acabar. Se a forma mudar, eu me transformar. Esse metal tá absurdo. A Bluebird vai voar pelo ar. Você vê a forma mudar, eu me transformar. A Bluebird vai voar pelo ar, tentando curar essa ferida que não quer parar de sangrar. Caralho, muito foda, que isso? Saudade, meu pai.
Eu não sei se eu serei capaz de herdar seu nome, mas desistir jamais. Preciso fazer o fogo queima mais, queima mais. Ei. Já tá correndo aí um dano. Tá tomando, ok. Pano muito alto, eu sei. Me sentindo fênix. Ei. Que não queima minha chama. Revigora quem clama. Eles conhecem minha fama. Aham. Antes do Yeah. Babrão. Me curei, tá sem dano. Chegando na guerra. Um pássaro no céu. Uma fênix. Era pode comer. Tá, ok. Não tem como. MH, moleque, é sinistro, porra. Passará o par. A gente sabe, né, que vai ser de Dragon Ball. Gás. Não sei. Muito foda. Não tem jeito. Muito foda. E como sempre, um absurdo, pô. Um absurdo. O MH veio numa vibe ali diferente, um pouco ali do que a gente tava acostumado a ver. Mano, absurdo, pô. O MH, não tem como. Já falei, vibe do MH, mano. Sinceramente, pra mim, mano, porra, um dos melhores, com certeza. Não tem jeito, o maluco é muito foda. O cara é muito foda, não tem jeito. E ainda puxando referências da participação dele na música do Marquinhos, Comandante, se não me engano, que ele fez o Marco. Se não for, eu tô maluco também, né? É provável, mas enfim, tá ligado? Porra, esse instrumental, uma putaria. Muito foda, tá maluco, muito brabo, filho. Porra, e essa edição também, aquela coisa linda, tá ligado? Porra, não tem jeito, esse cara é muito foda. Eu sempre falo isso, não tem jeito, esse cara é muito foda. Mano, no geral, muito foda, tá ligado? No geral, achei tudo muito foda, a música muito foda, MH massa como sempre, instrumental absurdo, tá ligado? E é isso, rapaziadinha, não tem mais o que ver, não tem mais o que reagir e tamo junto, até a próxima.